Você já ouviu falar do arminho? Esse bichinho pode até parecer fofinho, mas na hora da caçada ele vira um verdadeiro artista. Como não consegue correr mais rápido que um coelho, ele inventou uma técnica genial. Começa a pular, girar e fazer movimentos malucos, quase uma dança hipnótica. O coelho, curioso, fica vidrado olhando. E aí já era. O arminho aproveita, se aproxima e dá o bote certeiro. Além disso, no inverno ele troca de roupa. O pelo fica branquinho, perfeito para se camuflar na neve. Já imaginou ser enganado por uma dancinha do caçador? Compartilha com quem adora curiosidades de animais.